Já tem aquele problema que o Zé Baiano carregou a Lídia, né? Aquele problema que o cangaceiro já tinha carregado a outra. E depois ainda a outra filha, eu acho que ele já tava pelas cabeças de raiva, né? É, porque. Chama o Zé, chama o João, chama também o Sebastião. O meu trabalho é violar e nesta foice eu nem sei pegar. Aqui com Dona Petronília Mocinha, a moradeira mais antiga do Salgadinho e sobrinha de Nacinha de Gato, né? Inclusive foi Mocinha que cuidou de Nacinha nos últimos dias de vida, né? Mas ela vai falar aqui no decorrer da conversa. Mocinha nasceu logo aqui por trás, na casa ainda hoje está em ruína, daqui a pouco a gente vai lá, que era sua mãe Maria São Pedro, que era irmã da Nacinha, Maria São Pedro. E Mocinha, quando criança era, alcançou ainda uma abordagem do Tenente Douradinho, com a volante que chegou na casa deles, um anoitecer. Como foi, Mocinha, esse negócio? Conta. Eles chegaram à tardezinha, o Douradinho com a turma, né? Aí ficaram ali, pediram para ficar em casa, a mãe aceitou, a mãe era viúva naquela época já. Já era viúva, sua mãe? Já. Aí ficaram lá, foram fazer folga, assar carne para comerem. Aí quando foi na hora de dormir, o Douradinho dormiu dentro de casa, numa rede, e a turma dormiram tudo no terreiro. Foi. Mas ele dormiu porque sua mãe chamou ou foi ele que pediu para dormir? Ele que pediu para dormir. Dentro da casa? É, dentro de casa. Quer dizer que a força dele resolvia, né? Aguarnecia a casa, né? Eles vinham à procura de alguém, Mocinha? Eu não sei, porque eu era muito criança, não a lembro como... O caso, né? O caso, né? Mas a senhora chegou a ver o tenente com a polícia? Cheguei a ver, mas a recordação é pouca. Pouca, né? Como é que ele dizia? Hoje o negro morre como o macaco morreu. O duro morre. Hoje o duro morre como o macaco morreu. Quer dizer, Douradinho? Era a polícia dele. A polícia dele, né? É. Hoje o duro morre como um macaco morreu. Olha, veja só, né? Era uma cantiga, mocinha, ou era um dizer? Era a cantiga, pra lá e pra cá. Hoje o duro morre como um macaco morreu. Hoje o duro morre como um macaco morreu. Me lembro, criança, me lembro, né? Já pensou, rapaz. Era. Diga aí, rapaz. Isso aqui na casa de São Pedro, né? Sua mãe, né, mocinha? Foi, cara. Aí saíram cedo no outro dia? Ou... Saíram cedo. Cedo. Saíram cedo, porque se eles estivessem em nenhum lugar que soubesse que Lampião está no Juá, daqueles. Rumar para lá. Mas disse que o Douradinho era tímido, né, mocinha? O Douradinho disse que quando estava aqui, que dizia, Douradinho está no Salgadinho, o povo. Ah, tinha muito medo. Disse que era brabo, ruim, que era cabra mal. Mal, né, mocinha? Ele batia gente, matava gente, né? Não viu aquele Antônio Corvino? Sim. Ele veio do Juá, matou Antônio Corvino ali. Com certeza foi a força do Douradinho que matou, né? Foi. Tinha essa lacuna, né? A questão de a senhora teve numa festa que Zé Rufino teve, como foi, mocinha? A festa foi uma filha de Antônio de Rita que casou. Ela não, tá aqui do Salgadinho? É, do Salgado dali de baixo. Salgado do Leite? Não. Não, o outro? O outro Salgado. Sei. E Zé Rufino, altão. A senhora viu ele, chegou a ver? Vi, eu era criança. Certo. Eu vi ele, a mulher dele, tudo. E a mulher dele era ciumenta, que era uma fera. Chegou, ele ia dançando numa música, que chegou com uma tesoura para cortar o cabelo da moça. O ciúme dele. O ciúme dele. Olha, veja só, tá vendo? Era ciumenta de bairros. Ele era de Jeremoabo, né? Ele morava, né? Ele era de Pernambuco, mas morava em Jeremoabo. A senhora ficou sabendo quando ele morreu? Não. Não, né? Morreu em 69 ali. E Petro, você conheceu o Coronel Petro?
Petro? Sim. Conheci. Conheceu, conheci. Foi mesmo. O que foi que ele fez aqui em Glória? Que correu daqui e foi ficar em Macururé? É, essa questão da, de Petro ter saído aqui, como você está dizendo que ele correu, foi justamente em 31, que foi descoberta ali uma traição que ele fez com o Lampião, né? Denunciando o Lampião que estava no tanque do touro. E houve aquele combate em que Ezequiel Ferreira morreu e Lampião ficou sabendo no bolso de um soldado que tinha um bilhete dizendo que foi Petro que denunciou. Por isso que ele correu para lá. Pra... Eu vi ele em Macururé. Eu encontrei ele na igreja, na porta da igreja de Macururé. Foi mesmo? Viu? Foi. Ele era baixinho, gordinho. Ele tinha um filho que chamava Maninho. Lembra? Coronel Petro, né? É. Muito conhecido. Aí eu encontrei com ele, ele era amigo de tio Lázaro, do meu tio Lázaro, que ele foi, de Lázaro, foi delegado da Barra. Da Barra Velha. É, da Barra Velha. Da Barra Velha. Aí ele perguntou, e Lázaro, como é que está? É educado, assim, é educado, né? Era. Encontrei em Macururé na igreja. Tá vendo? É justamente a fazenda Paus Preto, né? Que ficava naquela região. Ele se ausentou ali para aquela região. Depois foi para Salvador, né? Teve um problema. O problema foi se agravando e foi para Salvador. Em 38, quando o Lampião é abatido, aí é que ele volta. Começa a ter sua vida normal. Ele tinha um filho, mas o filho ficou em Glória, o Maninho. É, o Maninho ficou em Glória, né? Foi tanto que Glória ficou debaixo d'água. Ainda as familiares dele moram aí, em Paulo Afonso, no centro, na Avenida São Francisco. Ali na Rua São Francisco, eles têm casa lá ainda hoje, né? Tem a família Reis, né? Hoje é a família Reis. É, né? Família Reis. Família Reis. É, eu era criança, mas me lembro. É. Mocinha, aqui nessa casa, gente, quando a gente está entrevistando, aqui é na entrada do povoado Salgadinho. Foi justamente nessa mesma casinha aqui, onde nascia já no fim da vida, né? É, ficou aqui hospedada, vinha do hospital, né, mocinha? Fugiu. Como foi, mocinha? Não, ela teve internada. Certo. E fugiu do hospital, foi pro brejo. Certo. Ficou lá, ficou doente. Ela desconfiava que era coisa feita que fizeram para ela. Bruxaria, né? Bruxaria. Certo. Aí ela veio, mandou pra mim convidar com um velho que tinha aqui, que chamava Kika Pereira. Sim. Era o rezador? Era rezador e ele sabia se a pessoa tinha ou se não tinha. Ele aprendeu com o sogro dele, um sogro dele morava na Vales. Certo. Aí tinha a casa da minha irmã ali, era pra fazer isso escondido. Eu fui falar com ele veio, ela chegou aqui. Aí a gente foi de noite pra lá pra ninguém ver. Aí Kinka benzeu ela, aí disse pra ela assim, disse, olha, o que você pensa que tem, não tem não. Não era bruxaria? Não é bruxaria, trata de outras doenças que não é o que você pensa. Aí ela dormiu aqui em casa, mas o marido, no outro dia, madrugadinha, foi embora. O marido dela era Estevam, o filho, né? Era Estevam. Era Estevam. É. Foi pro brejo. Foi. E de lá a mocinha faleceu. De lá ela. É, eu já fui lá com a mãe visitar ela. Lá primeiro morreu. Lá faleceu. Ela falava do período que foi presa, mocinha? Não. Ela falava alguma cor do cangaço pra senhora? Falava não. Não, né? Falava não. Não queria falar não, né? Era. Agora que os braços dela era tudo cheio de buraco de bala. E era, mocinha? Era. A gente via, mas ninguém perguntava, não. Mas a gente sabia, não era? Sabia que era, né? Era. Ela não ficou com receio de voltar pro brejo, não? Não. Ela ficou presa em Delmiro, não foi? Foi. Ah, pois, quando ela saiu, ela se juntou com um negrão. Lá, né? Lá. Aí veio pro brejo com esse negrão. Aí eu não sei o que é que aconteceu, o negão foi embora. É o pé de tábua, tomava uma. Era o pé de tábua mesmo. Era o pé de tábua. É. Ele foi embora, aí ela ficou, se juntou com o Estevam. Ah, depois se juntou com o Estevam, foi, né? Foi, depois. Ela se juntou, ela conheceu o pé de tábua durante a prisão lá em Delmiro, né? E de lá ela quis voltar, né, para São Lagoa de Aurora, que é Índia Pancararé, né? Era, né? Nascinha. Era Índia. Aí ela voltou com ele pro brejo para morar, só que aqui não se deu, ele bebia muito. Né? Era conhecido aí por passar a noitada bebendo, eu sei que não deu, aí depois que ele foi embora, ela se juntou com Estevam. Estevam Rufino. Foi quem ficou com ele até os últimos dias de sua vida. Foi, né? Foi, durou um pouco a bichinha. Né? É.
E como era o nome dos pais da Inacinha, mocinha? Seus avós? Era. O meu avô era Benício Evangelista. Benício Evangelista. É. Pai da Inacinha. E a mãe? A mãe era Maria das Dores de Jesus. Benício Evangelista, pai, Maria das Dores de Jesus, a mãe, né? A mãe dela. Ela não deixou filho não, mocinha? Inacinha? Não. Ela deixou aquele que ficou em Delmiro. Ah, o que ficou lá, mas morreu, né? Diz que morreu. Morreu. Mas ele não morava mais em Delmiro não, né? Não morava. Mas com gato não ficou outro não. Não. O Mourão e Mormaço, mocinha já ouviu falar neles? Qual? Nesse Mourão e Mormaço, que era um primo lá também. Eu ia falar nesse Mourão, mas eu... O gato, a senhora foi quem conheceu mais, né? Que é quem teve... Pelo nome, pelo né? nome, né? É, pelo gato. O gato, né? Era filho de Aninha Bola. Era? Era. Filho de Aninha Bola e... Do Brejo também. Do Brejo também, né? Aninha Bola. E Fabiano. Fabiano ainda era da Guerra de Canudos. Era pai de gato. Era sobrevivente da Guerra de Canudos ainda. Mas ele era do Brejo também? Fabiano não, só era do Brejo e Aninha Bola. O Fabiano emigrou com o Antônio Conselheiro e quando a guerra acabou, ele se remanescente, né, foi pro Brejo e se envolveu com a Aninha Bola. Antônio Conselheiro, o que é que ele era? Beato, andava peregrinando, trazendo palavra de Deus pelo sertão e montou a Arraial Canudo, né? Olha, Sandro, a gente tinha uma roça aí, chama Oco de Pedro. Tinha um rancho. Certo. Um rancho grande. Quando foi um dia, a gente chegou lá e tinha um lugar onde a pessoa dormiu e deixou o retrato Antônio Conselheiro. Olha, veja só. Foi mesmo. Esse retrato estava como, assim? Num buraco? O retrato estava no chão, como que eles deixaram cair. Foi mesmo, assim? Foi. Agora, eu nunca sabia na minha vida quem era o Antônio Conselheiro. Achei esse retrato dentro do rancho da roça. Dentro do rancho da roça. E esse retrato? A foto? A senhora lembra da foto? Mais ou menos. E a foto que fim levou? Eu sei, a gente era criança, sabe o que fizemos, né? Olha, veja só, achou uma foto perdida. Eu acho que alguém da do meio dele, né? Deve ter passado e... Dormiu ali. Dormiu no rancho e perdeu a foto. Tá vendo aí, Robério? Uma foto de Antônio Conselheiro, mocinha, achou. Mas infelizmente o tempo acabou. Foi. Né, mocinha? E para a gente finalizar aqui com mocinha, vamos falar do seu marido, mocinha. Gabriel. Ah. Gabriel disse que vinha num carro e... Era no meio de umas, dos sacos. Dos sacos. De farinha. Não botavam do lado do outro amarrado? Simples, sem cortar mocinha, ele era mosqueta, era mascata. Ele trazia material da região de Sergipe. De Sergipe. De Sergipe para vender aqui. Em uma dessas viagens, o filho, que era Gabriel, que é o esposo de mocinha, estava dentro do saco e Lampião viu como vinha, foi. Mocinha? Ele vinha andando. Certo. Aí encontraram com o Lampião, né? Aí ele começou a conversar com o Simplício, né? Aí disse que ele olhou para ele assim, disse, e esse menino? A gente tem que matar ele para ele não descobrir. Até. Aí ele disse, se tremendo assim. Aí ele disse, não, por esse daí eu garanto. Mas era só uma brincadeira do Lampião, né? Acho que era, né? Que sempre você tem amizade com ele. Era. Né? Era que quando Joana casou, ele veio dançar aqui no casamento de Joana. Lampião, isso está até no nosso livro História do Cangaço em Paulo Afonso. Houve um casamento aqui de frente mesmo da casa que a gente está. A irmã de Bier. É. Que era a cunhada do mocinho, no caso, casou e Lampião veio à noite dançar nessa festa. Lampião é cabuleira, não foi, mocinho? Foi. Aí de frente, mocinho. Foi. Mas nesse tempo eu não era gente. Não é. Mas o povo... Fica assim, era pequena, não era gente, era pequena, não era... Gente, nós até hoje. Eu era de ser nascida, né? É, nascida. E Lampião veio nessa festa, dançou a noite toda aí, rapaz. Chegou com a caravana aí, não foi, mocinha? Foi bem recebido, né? É verdade. E o matral, tá? Pra apanhar o matral. Aí você vê o tanto de coito, né, que o Lampião tinha aqui. Inclusive a família de Lídia, né, que está aqui a menos de 400 metros, aqui é a casa dos Pereira, aqui da família de Lídia.
Mocinha conheceu Dona Baló, a mãe dele, mocinha? Conheci. Conheceu? Conheci. Era uma velha. Conhecia, era já velha, sabe? Já a idade. Branca dos olhos de gato. Azul. Isso que ela ensinava as crianças aqui, era, mocinha? A estudar, essas coisas a ler. A senhora ouviu falar isso? Não. Costurava, gostava de costurar. Gostava de fazer costura. Não, só eu. Né? Quem perto disse que a avó, era a avó dele, disse que ela gostava de costurar. Quem costurava era a outra avó, Joaquina. Joaquina. A mulher de Lixandre Pereira. Xandão também era coiteiro também, né? Xandão, não era Xandão? Era Lixandrão, é outro. Esse é, é Lixandre Pereira, esse é dos Pereira. Dos Pereira. O Lixandrão morava na Várzea. Ah, na Várzea. Ele não morava aqui. Ah, era da Várzea, né? Era. Ah. Pois é. E Baló, mocinha, conheceu o marido dela, o finado? Conheci. É o pai de França. É o pai de França, exatamente. Luiz Pereira. Luiz Pereira. Ele está no processo da morte do soldado aqui no pé da Serra do Padre. Agora eu não sei por que entrou, acho que é porque era coiteiro, né? A polícia colocou. Aí eu não sei. Aí ele está no processo, né? No processo. Agora eu acho que botaram isso, mas não está não. É, ele sabe não está não. Sabe por quê? Ele era de mal. De França e Padre Joaquim. E porque Padre Joaquim casou com França, roubou ela. Ele roubou ela, que ele não queria. Ele foi botar no olhos d'água na casa dele. De um amigo de Padre Joaquim, sabe? Certo. Ele fazia tocar aqui no caminho do d'água para pegar eles para matar. Ele era Luiz de... fazia? Luiz Pereira? Fazia. No carro para pegar o genro, né? Carregou a filha. Pra matar. Era mesmo. Era. Aí, Padre Joaquim morava mais minha mãe, que não tinha pai nem tinha mãe. Aí, minha mãe apoiava ele, que era, morava que nem filho, né? Certo. Ele ficou de mal da minha mãe de fogo a sangue. Foi mesmo? Foi, Luiz Pereira. Ele morou na casa do finado Alexandre Boa. Alexandre Boa mora no Lago d'Água. Certo. Mas ele fazia tocaia na estrada. Como é que ele podia estar lá na casa de Madrinha França? É, não estava não. Eu acho que não estava não. A polícia colocou com raiva. Foi, né? Ele não estava não. Porque ele era de mal mesmo. Depois, no finzinho, Madrinha França, ela tinha filho, rapaz, filha moça, que ele se humilhou. Adoeceu, se humilhou, se aí terminaram. Se dando, né? Já, já tem aquele problema que o Zé Baiano carregou a Lídia, né? Aquele problema que o cangaceiro já tinha carregado a outra. E depois ainda a outra filha, eu acho que ele já estava pelas cabeças de raiva, né? porque dois problemas, né? Por que ele não foi atrás do Baiano? É, atrás do Baiano não ia porque tinha apoio de Lampião, né? O tenente Zé Joaquim, você já ouviu falar nele? Já. Nossa, Zé Joaquim. O tenente Zé Joaquim era amigo. Eu andei na casa dele em Delmiro. É, ele era de Alagoas, ficou responsável pela paz aqui no Salgadinho, depois da morte do Lampião. Você era amigo de... Ele tomou a mulher de Garrafinha. Do Garrafinha que nós tomamos. Brasilina, chamava Brasilina. Foi mesmo? Foi. Oi, deixa eu contar. Era filha de Antônio Bundinha, ela? Antônio Bundinha, Brasilina. Olha, irmã de neném do espelho. Mas era casada com Garrafinha. E o tenente Zé Joaquim tomou. Tenente Zé Joaquim, gente, toma a Brasilina. A Brasilina era filha de Antônio Bundinha. Era. E era irmã da Neném e Luiz Pedro. Ela morreu em Delmiro, não foi? Acho que foi, porque eu já andei na casa dele. Assim, eu fui para Delmiro de a pé, mas uma menina daqui. Certo. Eu já fui em Delmiro não sei quantas vezes, de a pé. Veja só como era. Aí cheguei, tinha um lugar que chama Barragem, não tem? Tem. Chegamos nessa barragem, ficamos na casa lá de uma mulher, comemos um pouquinho, porque a gente levava comida, né? Aí nós vamos andando de a pé. Quando a gente chegou na frente, numa baixa, ia atravessando um velho, quando o velho viu nós, parou, não estava num jegue. Aí nós pegamos, voltamos para trás correndo. Aí chegamos na casa da mulher, disse, nós não vamos mais não, tem um velho ali parado. Aí fiquemos. Aí a mulher disse assim, olha, tem uns carros aí que passam, nesse tempo em Delmiro não tinha mais água, tá tudo quebrado. Sei. Os canos, né? Sei. Um carro aí que vem buscar água para lá, vai passar daqui a pouco. Aí o carro passou, nós pegamos esse carro, os tambores
tudo com um negocinho assim, água para lá e para cá, chegamos lá toda molhada. Aí chegamos lá, falamos para um rapaz que era casado com a prima minha daqui. Aí disse, ah, eu sei quem é, aquele fulano, aquele não vale nada não. Vamos falar pro tenente. Era Zé Joaquim. Zé Joaquim, aí nós fomos lá. Eu e Celina, comemos queijo, refrigerante, uma pessoa muito boa. Era, né? Era, ele tinha um filho. E nesse tempo ainda tinha a mulher também brasileira, era daqui, conhecia a gente mais ou menos, né? Ah, pois eu conheci ela, andei na casa dele. Pois é, aí, tá vendo? Um personagem da história, o tenente Zé Joaquim, muito citado nas literaturas aí do livro. Mas ele era uma pessoa muito, todo mundo gostava dele. É, né? Ele não era malvado que desses outros. Os outros, né? É tanto que ele ficou responsável pela paz aqui no Salvadinho. Foi. Mocinha, nosso bate-papo foi muito bom. A gente aprendeu mais um pouquinho. Né? Olha, mandou um abraço para Roberto, que ele gosta muito da senhora, viu? Roberto, Tiaguinho, uma pessoa dele que gosta muito. Qual é o Roberto? Roberto Santos, de Sergipe. Itabaiana. Você ouviu falar em Itabaiana? Eu sei mais ou menos. Não, Itabaiana. Viu? Aquele do cabeludo? É, o cabeludo. Pois é, gente, um abraço e aqui fica mais esse registro, viu? Um abraço a todo mundo, forte abraço.